Muito obrigado pelo carinho da sua audiência, seja bem-vindo. Nós estamos aqui com um programa muito especial para mostrar para vocês, para trazer para vocês. Estou com a responsabilidade de assumir a Márcia Lasmar, ela está de folga, ela precisa ficar de folga, né, minha gente? Então ela está descansando, enquanto isso eu estou aqui com essa incumbência de trazer as informações para vocês. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência e eu quero falar aí com vocês aí de casa, o que é que vocês estão fazendo agora? Vocês estão ocupados? Teve gente que eu já fiquei sabendo que foi para Presidente Figueiredo, foi para os municípios aqui da região metropolitana aproveitar e curtir esse feriadão. Agora eu tenho uma ideia, eu tenho um convite a fazer para você. Mande o seu vídeo do momento que você está vivendo agora. Se você está assistindo a gente pelo Facebook, manda uma foto agora do momento que você está vivendo agora junto da sua família, junto da sua mãe, do seu pai, dos seus filhos. Eu quero convidar você a fazer esse vídeo e mostrar a sua interação com a gente aqui na tela do agora. Olha, o número está aparecendo aí na tela, tá certo? O nosso WhatsApp, é só você mandar a sua foto trazendo esse momento de inspiração, daquilo que você está sentindo agora nesse momento. E um outro detalhe, esse mês o Valdir até falou agora há pouco que nós estamos iniciando a promoção do Dia das Mães. Então fique muito atento, porque ao longo de toda a nossa programação, nós vamos receber vídeos de telespectadores que vamos exibir nas semanas que antecedem o Dia das Mães. Então mande um videozinho da sua mãe, mande um videozinho dizendo que você é apaixonado por ela, que você a ama. O WhatsApp está aí na tela, repete, 9327-6649. O número está na tela, você pode acompanhar a nossa programação, mandar esse vídeo e eu tenho certeza que você aí de casa tem muito a dizer para sua mãe. A minha, por exemplo, está no Rio Grande do Norte. Minha mãe chama-se Nessi Costa. Queria aproveitar e mandar um beijo para ela. Estou com muitas saudades. Gente, eu estou há um mês aqui no estado do Amazonas e estou com essa responsabilidade já de estar aqui com vocês, trazendo as informações e me comunicando com vocês, tá certo? Hoje é feriado, Dia do Trabalhador, e eu tenho certeza que você aí de casa está descansando e querendo também saber as informações. Então preste atenção no que eu tenho a dizer para você. Muitas pessoas ainda estão tendo dificuldades para retornar ao mercado de trabalho. Felizmente, isso ainda acontece. A gente preparou uma matéria especial que mostra personagens da vida real que driblaram a falta do emprego e que hoje contam com um pouco dessa experiência para a gente. A reportagem, Patrícia de Paulo. 2018 não foi muito bom para quem procurava vaga no mercado de trabalho no Amazonas. A taxa de desemprego no ano passado subiu 14,2%, o que corresponde a 268 mil desempregados, segundo o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística. A expectativa é que esse cenário mude este ano, mas enquanto isso não acontece, profissionais estão se adequando a uma nova realidade. Francisco e a esposa ficaram desempregados. Foi aí que a Adriana lembrou de algo que aprendeu ainda criança e que poderia ser a saída para o momento. Porque na verdade isso tudo iniciou num período quando nós estávamos passando grandes dificuldades financeiras, né? Não sabia outras metodologias que nós poderíamos utilizar para ter um rendimento financeiro e ela veio com essa ideia. A ideia foi essa, fazer peças de biscuit. São personagens infantis, lembranças para aniversários, casamentos, entre outros. Quem vê assim nem imagina que são todos feitos de massa. E o negócio deu tão certo que ela nem pensa em voltar ao mercado tradicional. Ainda mais agora, que a família vai aumentar. O marido atualmente trabalha como motorista de aplicativo e é o entregador oficial das peças. Ela está orgulhosa das mudanças. Nossa, eu me sinto muito honrada, porque foi um dom que Deus me deu. Então, cada detalhe é feito com muito amor e são únicos, né, que eu tento passar para a cliente. A cliente vai gostar, vai ver o meu trabalho e vai retornar comigo novamente. O biscuit também foi a saída para esta estudante de jornalismo. Letícia precisava de dinheiro e conseguiu um investimento com a família para a compra do primeiro material. Ela começou a criar miniaturas. O carro-chefe são os brincos e chaveiros com temas regionais, como esse x-caboquinho aí, por exemplo. Todo dia quando eu acordo eu fico pensando, meu Deus, que a minha vida está se tornando, sabe? Mas não de uma forma negativa, de uma forma positiva, porque trabalhar com biscuit e com artesanato, arte no geral,
cada dia me faz descobrir mais sobre mim, mais sobre a minha capacidade. O ateliê fica no quarto e a parede é o tempo todo assim, cheia de papéis com pedido das clientes. Ela também tem uma lojinha virtual que é o maior sucesso, até conseguiu um emprego, mas desistiu para se dedicar ao biscuit. É uma coisa bem desafiadora, então eu sento e falo, vamos ver o que vai sair hoje, daí eu deixo a minha mão trabalhar. Outra jovem que decidiu se dedicar ao empreendedorismo é a Kathleen. Ela viu no artesanato uma maneira de ganhar dinheiro. Nesse espaço montado na casa dela, tudo se transforma, ganha cores e formas. Casada e com um filho pequeno, não esperava que o desemprego fosse bater na porta há 2 anos. Foi difícil, né, aceitar, sim, porque eu conheço o meu potencial, eu sei das minhas qualidades no meio do mercado de trabalho. Então, assim, eu ficava pensando realmente, poxa, será que é devido à idade? Devido à idade, ou se era por causa de aparência também, devido depois de ter filho. Foi assistindo um programa de TV que a Kathleen achou a saída. Ela viu uma artesã ensinando a fazer vários objetos para jardins e decidiu fazer o mesmo. Claro que naquele momento eu não tinha as ferramentas apropriadas, mas fui, tentei, não saíram como eu esperava, mas foi fazendo que adquiri mais aperfeiçoamento na área. Foi assim que tudo começou. Ela até desenvolveu as próprias técnicas, como a criação desse jarro de cimento que lembra um short jeans. E quando perguntamos se estava arrependida de não ter voltado ao mercado de trabalho, a resposta é certa. Não, nem um pouco. Três mulheres com suas histórias, que viram no trabalho manual uma maneira de fugir do desemprego e dar o sustento à família. Sensacional. Eu quero ouvir uma salva de palmas para esses trabalhadores. Parabéns. Vocês são dignos desses aplausos. Olha, que superação. É só uma palavra para essa atitude de vocês. Superação. Saber converter a situação, saber sair de uma zona de conforto e migrar para novos desafios. Muito parabéns, muitos parabéns. Realmente vocês são dignos aí desses aplausos. E olha, eu tenho informações ao vivo, eu quero convidar você a vir comigo aqui na tela, porque a repórter Mei Chapiama está agora para trazer informações ao vivo, está lá no Hospital Francisca Mendes, que vai trazer detalhes, né, sobre uma inauguração de novas salas cirúrgicas feitas aí pelo governo do estado. Mei na tela, pode trazer as informações, bom dia para você. Bom dia, Alex. Bom dia a todos que estão acompanhando o programa agora desta quarta-feira. Na manhã de hoje, o governador Wilson Lima fez a entrega de uma nova sala cirúrgica com 8 novos leitos de UTI pós-cirúrgica. O objetivo é dobrar o número de cirurgias cardíacas. Eu vou conversar agora com o governador Wilson Lima. Governador, um ponto positivo, né? Vai dobrar o número de cirurgias. Quanto vai ser? De 28 para 56 mesmo? Exato. Nós vamos dobrar essa capacidade de cirurgias em adultos e também em crianças. A primeira unidade hospitalar que eu visitei enquanto governador foi o Francisca Mendes. E eu estou retornando aqui para entregar resultados. Hoje nós estamos inaugurando uma sala cirúrgica e estamos entregando também 8 leitos. O Francisca Mendes antes estava realizando 28 procedimentos cirúrgicos por mês, nós vamos realizar a partir de agora 56. E a nossa tendência é que esse número aumente, para que a gente possa diminuir a fila ao máximo. Nosso grande objetivo é manter esse controle da fila e evitar que as famílias e que os pacientes continuem tendo transtornos. O nosso objetivo é fazer com que, até o final do ano, nós realizemos 400 procedimentos cirúrgicos, levando em consideração que nós temos uma demanda muito grande, não só das pessoas que moram no estado do Amazonas, mas de pacientes que também vêm de outros estados, como Acre, Rondônia, Roraima e agora também a questão dos imigrantes. No caso, governador, o senhor pretende fazer isso em outros hospitais também aqui da capital? Sim, inclusive lá no Hospital Delfim Aziz nós estamos ampliando a capacidade também de atendimento lá, estamos abrindo outros leitos. Só para se ter ideia, o Delfim Aziz tem mais de 300 leitos e apenas 100, 110 leitos estavam funcionando. Com o procedimento de troca de administração que nós fizemos lá, já começamos a ampliar essa capacidade, inclusive
para a realização de cirurgias, cirurgias simples, como cirurgia de hérnia. Só nos próximos 15 dias agora, na verdade, desde o dia 15 de abril até o dia 15 de maio, nós vamos realizar 150 cirurgias. E quando eu faço esse procedimento de cirurgia simples lá no Delfim Aziz, eu estou desafogando, por exemplo, o Adriano Jorge, cuja especialidade é ortopedia. Então, eu estou tirando boa parte desses pacientes de lá para que sejam operados lá no Delfim Aziz. E a nossa ideia é que até o final do ano, nós estejamos operando 30 pacientes por dia no Delfim Aziz. E isso, essa qualificação lá do Delfim Aziz, faz parte de uma reestruturação da rede de atendimento na área de saúde. Ou seja, vai desafogar toda a rede e vai melhorar o sistema. Obrigada, governador, pelas informações. Nós conversamos agora há pouco com o governador Wilson Lima, aqui no Hospital Universitário Francisca Mendes, que fez a entrega de uma nova sala cirúrgica com 8 novos leitos. Mais detalhes sobre essa entrega você confere mais tarde no Jornal em Tempo. Eu volto com você aí no estúdio, Alex. Obrigado, Meio, pelas informações. Olha, e um detalhe importante. Hoje, 721 pessoas ainda estão aguardando por uma cirurgia, ou seja, uma situação difícil enfrentada aí por muita gente que está esperando há bastante tempo nessa fila do SUS. Então a gente tem certeza, né? Temos a expectativa, aliás, de que essas salas possam trazer algum dinamismo e possam fazer com que essas pessoas sejam atendidas a bom tempo. Vamos torcer para que realmente dê certo, uma ação aí do governo do estado que a gente torce para que realmente faça valer a pena. Mudando de assunto, a gente vai falar agora também sobre Dia do Trabalho. Você sabia que o Dia do Trabalhador é comemorado em diversos países do mundo? Não é só aqui no Brasil, não. Nessa data, o feriado é nacional também em Portugal, na França e até na Rússia. Você sabia disso? Ainda hoje, nós vamos trazer uma reportagem explicando para vocês um pouco, né, sobre essa história do Dia do Trabalhador. Fique atento à nossa programação. Vamos mudar de assunto agora? Uma dupla de criminosos morreu depois de trocar tiros com a polícia na zona leste da capital na noite de ontem. Os suspeitos tinham acabado de entrar em troca de tiros com a polícia. Olha, um carro foi roubado, mas foi recuperado pelos policiais militares. Acompanhe na tela. No local do tiroteio, o que restou do para-brisas ficou jogado no asfalto. O veículo havia sido tomado de assalto horas antes por uma dupla na zona sul de Manaus. Os bandidos estavam praticando arrastões pela cidade. A perseguição teve início no Cidade de Deus, na zona norte de Manaus, quando os criminosos trafegavam aqui pela Avenida Brigadeiro Hilário Gurjão, no bairro Jorge Teixeira. Eles atiraram contra os PMs, que revidaram o ataque. Dois bandidos foram baleados. Os assaltantes foram socorridos pelos próprios militares, como mostram essas imagens gravadas pelo repórter Rafael Tavares, do Portal em Tempo. Um deles usava uma tornozeleira eletrônica. No hospital Platão Araújo, a dupla não resistiu aos ferimentos. A gente recebeu a denúncia que o veículo havia sido roubado na Cachoeirinha e as equipes começaram a fazer buscas pelo veículo, né? Aí foi interceptado por uma equipe nossa, a gente conseguiu fazer o cerco aí, eles tentaram empreender fuga. Atiraram contra a equipe revidou aí a injusta agressão e infelizmente os dois indivíduos vieram a óbito. Com os suspeitos, os PMs apreenderam esta pistola, que é da Polícia Militar, e um simulacro, que foram usados no confronto. Vários celulares e pertences das vítimas foram recuperados. Os corpos foram encaminhados ao Instituto Médico Legal, onde aguardam identificação por parte da família. Pois é, foram se meter com a polícia, né? A gente já sabe o resultado desse tipo de confronto. Lógico, não tem outra alternativa. Mundo do crime, ou você vai para o cemitério ou você vai para a cadeia. Não tem outra alternativa. Mundo do crime só dá isso. Infelizmente, a escolha desses rapazes foi a terra de pé junto, cemitério. Mudando de assunto, a gente vai trazer mais informações policiais. Agora, aliás, é uma matéria de comunidade, não é isso? Olha, cansados de quebrar os carros e cair nas ruas por causa de buracos, um grupo de moradores lá da Zona Norte comprou cimento e pedras para fazer o serviço de duas ruas lá do Núcleo 11 de Cidade Nova. Patrícia de Paula esteve lá e vai contar essa história para a gente melhor agora. Eu queria convidar você a prestar atenção. Esses problemas de buracos acontecem na cidade inteira. Olha aí na tela.
Hoje estamos aqui no bairro Cidade Nova, na zona norte de Manaus. Essa rua que eu estou nesse momento é a rua 92 do núcleo 11 da Cidade Nova. E um dos problemas aqui dessa rua é exatamente isso aqui. Como tantas outras em Manaus, tem muitos buracos e com isso também causa aí um grande prejuízo para as pessoas que querem passar. Olha, a maioria deles desviam, né, que estão com o carro, desviam naquela lateral, porque alguns já conseguiram aqui aquela façanha de muitos outros locais que consegue quebrar, né, ou bater o carro. E com isso, qualquer dano, né, gente? Afinal de contas, quando você causa um dano no carro, fica um prejuízo. É você que tem que arcar com esse prejuízo. Essa também é uma das reclamações do morador, o senhor Otacir. Aqui, olha, acabou de passar ali, já deu para ver como é que é a situação. Mesmo que eles estejam indo na lateral, ainda passa naquele local. E aí, gente, muitas vezes o dano acontece no carro. Um ônibus como esse, por exemplo, vamos acompanhar agora esse ônibus que vai passar aqui nessa rua. E aí vocês vão ver como é que é passar numa rua quando o meio dela está exatamente assim, com esses buracos que estão profundos, que tem que passar assim, ó, bem devagar, que é para não causar nem... E olha que o ônibus é alto, ainda assim tem que passar dessa forma. E você vai ver assim também outras imagens de pessoas que estão tentando passar, mas com essa dificuldade aqui nessa rua 92 do núcleo 11 do Cidade Nova, aqui na zona norte de Manaus. E ainda aqui na Cidade Nova, mostramos a rua 92 e agora vou mostrar a rua 88, onde também tem outros buracos que atrapalham aqui a vida de muita gente. E olha só, o senhor estava reclamando em relação à suspensão do seu carro, porque tem que passar nessa rua com essa, com esse buraco aqui todo, né? Realmente, é um transtorno, você desvia de uma quantidade. A população se mobiliza aí, tampando com cimento, pedra, com entulho, o que der. Mas é todas as ruas do núcleo, a principal, vocês devem ter reparado lá, os buracos são pior ainda, maior. E aí, só que o prejuízo maior é para nós, né? Que gasta com suspensão, a suspensão está toda arrebentada, tem que trocar, não tem ponto de correr. Situação bem complicada. Muito obrigada a você, viu? Deixa eu mostrar aqui que esse aqui está sendo uma rotina, essa é uma rotina dos moradores aqui da rua. É, nós estávamos passando, né? E quando vimos, pode passar aqui, pode passar. Quando vimos os moradores pegando aí os tijolos, quebrando, fazendo pedregulhos, né? Para fazer essa base e dar essa sustentação aí para o cimento. Aí às vezes ainda aparece gente aqui na rua que vai dizer assim, mas está fazendo com cimento? Isso está errado. Agora, na hora de fazer um bom trabalho, ninguém faz. Alguém tem que fazer alguma coisa e é o que a senhora está fazendo, né? Tentando aí ajudar, né? Tentando amenizar, porque o que a gente vê aqui é uma tristeza. Realmente, não tem nem o que dizer, né? Estavam querendo plantar aqui. Não, eu acho que plantar não vai resolver. A gente tem que tentar amenizar do jeito que a gente pode, porque está difícil. Não está fácil, não está fácil. Os carros se batendo, é horrível. 2 horas da manhã... Escutei uma zoada aqui, o micro-ondas bateu na porta aqui do meu portão com outro carro para desviar do buraco, né? E a gente estamos fazendo o que pode, né? A dona Rosa, seu esposo, né, dona Rosa? Olha aí, ó. Pelo menos está aí, né? Unido aí fazendo esse trabalho, né? Exatamente. Olha, o seu Nonato e a dona Rosa, que são casados, moram aqui nessa área. E aqui, ó, compraram um pacote aí de cimento. Né, um saco de cimento aí com essa pedra para ver se consegue resolver a situação aqui da rua 88, né, dona Rosa? 88 aqui do núcleo 11 do bairro Cidade Nova, zona norte de Manaus. Uma situação difícil, uma situação complicada, saber que eles poderiam estar descansando nesse momento, mas tem que sair das suas casas, gastar o próprio dinheiro para pelo menos fazer isso aqui, olha, amenizar os buracos das ruas 88. Agora deixa eu conversar com mais um morador aqui da Cidade Nova, que mora aqui há mais de 40 anos. Nunca vi uma situação dessa aqui, né, senhor Olival, por aqui? Não, né? Eu já vi situações dessas, mas acontece que eles fizeram um serviço aí caótico, um serviço que não agrada a ninguém. O serviço aí retorna o buraco, né, com a chuva vai abrindo o buraco aí. Ninguém tem culpa, não. Ninguém tem culpa de fazerem um asfalto ruim, né? Porque se fosse um asfalto bom, não ficaria assim. Os políticos vêm aqui, demonstram amor, né? Mas não cumpre o que eles falam. E a gente fica na expectativa de dias melhores, né? Deixa eu aguardar aí, né? Essa rua aqui merece um recapeamento, não tapar buraco, assim como eles fizeram.
A comunidade aqui da Cidade Nova, dessa rua, está pedindo, né, pedindo aí ao programa que solicite ao poder público que possa incluir essa rua, né, nessa lista de benfeitorias aí da Secretaria de Infraestrutura e do município, para que possa ser resolvido mais um problema na cidade. Essa é a solicitação e o pedido bem especial dos moradores aqui dessa rua, da Rua 92, do Núcleo 11, do bairro Cidade Nova, Zona Norte de Manaus. Essa denúncia que você viu agora na tela foram telespectadores que mandaram para cá. E a gente já tem uma resposta da Secretaria Municipal de Infraestrutura. A CEMIF disse que irá fazer uma força-tarefa para resolver o problema também daquela região. Vamos aguardar para que, de fato, essas obras aconteçam. E se você aí de casa também tem uma denúncia para fazer, o número está aí na tela do nosso WhatsApp, 99327-6649. Ou você pode ter contato direto com a nossa produção através desses dois números fixos aí, que também estão no nosso GC, na nossa geração de caracteres. Entre em contato com a gente, vamos fazer o possível para apresentar a sua denúncia aqui no Agora. E eu queria convidar você aí de casa, meu amigo, minha amiga, a mandar o seu vídeo do Dia das Mães. Está chegando aquele dia especial onde você vai ter que presentear, onde você vai ter que dar um presentinho carinhoso para ela. Pois é, e eu queria fazer um convite para você. Será que ela não vai gostar de ter a imagem dela aqui no nosso Agora, mostrando a homenagem que você vai fazer para ela? Imagine só, que carinho, que afeto, faça isso. Grave um vídeo curto de aproximadamente 15 segundos, dizendo o que a sua mãe significa para você. E ao fazer isso, você vai concorrer a prêmios que nós vamos divulgar também ao longo da semana. Fique atento à nossa programação. Todos os jornais nós vamos fazer esse tipo de divulgação, tá bom? Para o Dia das Mães e lógico que você não quer ficar de fora, não é? E um último recadinho, mande também a sua foto, tá assistindo o Agora nesse exato momento? Então mande a sua foto, eu vou até fazer uma pose aqui para ver se eu fico bem na sua foto, fazer um sorriso para você e você vai fotografar e mandar agora aqui para a nossa produção, porque ao longo do programa nós iremos exibir essa fotografia. Daqui a pouquinho a gente traz mais informações aqui no Agora. Você fica agora, nesse exato momento, com vídeos de telespectadores que mandaram um recado especial do Dia do Trabalhador. Confira aí. Olá, eu sou o Gesiel e eu trabalho aqui na TV em Tempo. Eu faço direção de TV e eu quero homenagear aqui a minha esposa, que ela é uma grande empreendedora, e eu quero desejar esse dia do Dia do Trabalhador para ela. Olá, meu nome é Ricardo, sou operador e sonoplasta. E hoje, dia 1º de maio, é um dia todo especial para todos os trabalhadores. Que Deus abençoe todos os trabalhadores. E em especial a minha esposa, Andréa, que é uma pessoa guerreira, uma pessoa determinada e uma pessoa maravilhosa. Meu amor, feliz dia do trabalhador para você e para todos nós também. Eu sou Emanuele Feitosa, produtora da TV em Tempo. E nesse dia do trabalhador, eu quero homenagear minha mãe, Dona Lani. Parabéns, você é uma guerreira, hein? Eu sou Raine, maquiador da TV em Tempo, e hoje no Dia do Trabalhador quero homenagear uma pessoa muito especial, que é a minha mãe, que ela é assistente social. Mãe, feliz Dia do Trabalhador!